agora é muitos cantores. Agora os cantores ali, ó, tá a galega. A galega ali. Agora que tá chegando gente, agora que tá chegando gente. É só os cantores pra dar um aí. Acabou de chegar aí mais um freguês, eu mais um freguês chegando. Tá lotando, chegou o cantor. Agora que tá chegando gente, olha o cantor aí, ó. A mesma voz de Fábio Júnior. A mesma voz de Fábio Júnior aí, ó. A mesma voz de Fábio Júnior. Que é a menina cantora. É o cantor, tá chegando gente. Olha, mano. Agora que tá chegando gente. Agora que tá chegando gente. Pode vir pra cá se quiser, viu? Cerveja gelada em casa boa. Vem pra cá. Eu não quero mais sonhar. A mesma voz, Fabio. Vem pra cá, meu. Não. Da minha vida. Faz o tempo esquecida. Sem saber o que fazer. Já aí, um pouquinho ali. A mesma voz. Fábio. Tá bonito. Pode vir. Negão criado por vó, é o próximo. O importante é a animação, você vê Deus como trabalha. Choveu muito hoje, mas vem a alegria aqui, ó. É a mulher, o marido, é a banda que trouxe a cantora pra cá. Isso é bonito demais, pô. E é Vitória, vai vir Vitória. Infelizmente, um dos clientes que veio foi eu hoje. E esse mesmo ainda é fiado, meio fiado, vai vir. Carne. Cerveja. A moto parada ali, ó. Eita, pô. A banda, mesa, lugar, mesa. Um palquinho ali no outro lado. Dando pra lascar, tá?